O Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, começa a pagar nesta quarta-feira, dia 25, os valores da segunda parcela do 13 terceiro salário de aposentados e pensionistas. Inicialmente recebem aqueles que ganham um salário mínimo de R$ 1.212. Os que ganham acima disso recebem a partir do dia 1 até 7 de junho. A primeira parcela foi paga em abril. Para consultar o valor, o beneficiário pode entrar no aplicativo Meu INSS ou no portal gov.br/meu-inss. Outra opção é a central de atendimento por telefone pelo número 135. Nesse caso, é preciso informar dados como o número do CPF e outras informações cadastrais. O atendimento por telefone está disponível de segunda a sábado, das 7 horas da manhã às 10 horas da noite. Ao todo, com a primeira e segunda parcelas pagas, serão injetados cerca de 56 bilhões e 700 milhões de reais na economia. Mais de 36 milhões de pessoas vão receber a segunda cota da gratificação, que vai cair na conta junto com o pagamento regular de maio. Este é o terceiro ano consecutivo que os pagamentos do 13º salário do INSS ocorrem entre abril, maio e junho. O adiantamento foi possível após edição de portaria do INSS ainda em março. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, José Carlos Andrade.